No Vale do Jequitinhonha, os bombeiros localizaram o corpo do homem de 52 anos, né? Que tentou atravessar o leito, mas que ele foi surpreendido pela correnteza, né? O caso foi registrado no rio Piauí. Você tem informação, Fantônio? Exatamente, Nicomedes. E veja bem, os bombeiros tiveram que nadar por 40 quilômetros até encontrar o corpo dessa vítima de 52 anos, esse homem que entrou no rio Piauí, em Araçuaí, e foi parar em Itinga. E o que se pede, o Comando do Corpo de Bombeiros pede para que as pessoas, nessa época do ano, é cabeça d'água, é tromba d'água, é tanta água que o volume dos rios realmente fica alterado e as pessoas, eu passo aqui todo dia. Ele passa todo dia com o rio, com um determinado volume, com uma determinada condição. Mas do jeito em que, com esse volume de chuva previsto para o Nordeste Mineiro, já ficamos aí para quase 3, 4 meses de chuva, as pessoas precisam prestar atenção para não perder a vida. E os bombeiros tiveram esse trabalho de nadar por 40 quilômetros, a equipe do 3º Pelotão de Araçuaí, para encontrar o corpo do homem na cidade de Itinga, Nicomedes. Tá dado o recado aí, né? A pessoa não pode... mas eu atravessei o rio ontem. Dava para atravessar, que deu pé. Mas ontem, né? A gente não sabe de onde que o rio tá vindo. Aí caiu uma cabeça d'água lá no outro ponto. Isso aí sobe de uma hora para outra, né? Tem que tomar cuidado, bastante cuidado.